Sara, a mamãe vai sair agora. Se comporte e cuide das suas irmãs. E para onde você vai, mamãe? Hoje eu tenho um dia de spa, estou precisando. E você não quer me levar, não? Também tô precisando. Olha só, tô cheia de olheiras. Não sei não. É sim, mamãe. Olha só, meu cabelo tá tudo esbagaçado, tô com a pele feia, minha unha tá feia, tô precisando desse spa também. Tá decidido. Eu vou junto. Tá bom, Sara, você me convenceu. Então vamos, não podemos chegar atrasadas. Eba, eba, eba! Vou arrumar meu cabelinho, vou fazer uma máscara de tratamento, vou ficar muito bonita. E vocês, amiguinhos, também gostam de arrumar o cabelo no salão? Se você gosta, deixa aí nos comentários. E você que é novo aqui, tô vendo você aí do outro lado. Você mesmo que tá aí, ó. Você que não é inscrito ainda, aproveita pra se inscrever aqui no canal. Aqui nesse botão vermelho que você tá vendo bem aqui, ó. Clica e se inscreve, pra você assistir todos os nossos vídeos e participar das nossas brincadeiras. Ah, e ativa o sininho, é tão importante. Ativa o sininho. Assim, sempre que a gente postar uma brincadeira nova, você vai poder assistir. E quem for campeão, vai deixar um like no vídeo agora. 1, 2, 3 e valendo! Já clicou no like? Muito bem! Aqui só tem campeão. Então agora deixa eu ir lá no salão arrumar a minha zuba. Mamãe, me espera, me espera! Seja bem-vinda, Sara. Nós já estávamos esperando por vocês. Nossa, que legal! Eu nunca tinha vindo num spa. Tem tanta coisa interessante aqui. Vou sair daqui parecendo uma princesa. Então vamos começar. Você já pode deitar na cadeira. Ai, tô achando até que vai me dar um soninho essa cadeira. Vamos começar arrumando o seu cabelo. Vamos molhar. Passar um pouquinho desse produto aqui, que é maravilhoso, vai deixar o seu cabelo muito lindo. Vamos enxaguar. E agora vamos passar esse creme aqui. É um creme especial de tratamento. Ai, que delícia de tratamento! Tá me dando até um soninho, tô relaxada. Agora vamos colocar a touca e deixar o creme agindo. E agora, o que nós vamos fazer? Bom, Sara, continuando o tratamento, você vai deitar na cadeira de novo que eu vou aplicar uma máscara de tratamento no seu rosto. Ah, que legal, nunca fiz isso. Tô precisando mesmo para diminuir essas minhas olheiras. Não tô dormindo bem. E se vocês estiverem gostando do meu tratamento, já deixa um like no vídeo. Então vamos continuar. Vamos aplicar uma máscara de argila. Que geladinho! Espere só um pouquinho, Sara. Vou trazer as rodelas de pepino para diminuir essas bolsas aqui abaixo dos seus olhos. Agora vamos aguardar uns minutinhos. Enquanto você relaxa mais um pouquinho, vou preparar uma massagem relaxante para os seus pés. Pera aí, moça. Tira esse pepino aqui para eu ver. O que foi, Sara? Ai, que delícia. Tô querendo só agradecer, porque isso aqui tá bom demais. Então vai, pode arrumar meu pezinho. Tá bem.
Vou colocar uns produtos especiais. E agora, um pouquinho de chá de camomila. Vamos colocar os pezinhos dentro. Ai, que coisa maravilhosa! Nunca tinha feito uma massagem tão boa! Tá bem, Sara. Já deu tempo de pausa. Agora vamos tirar tudo e terminar o seu tratamento. Ai, mas por mim eu ainda ficava mais umas 2 horas aqui só deitada nessa cadeira. Tá tão relaxante. Vamos retirar a máscara. Pele renovada. E agora vamos terminar o tratamento no cabelo. Vamos tirar essa touca. Vamos enxaguar. Agora vamos só finalizar esse cabelinho. Vamos passar o secador. Deixa eu terminar de arrumar o cabelinho. Vou acertar sua franja. Está uma princesinha. Ai, gente, adorei esse dia de tratamento. Pareço outra pessoa. Olha só como a minha pele está de pêssego. Pareço até um bebezinho. Então, amiguinhos, vocês gostaram do meu dia de tratamento de beleza? Ah, foi tão legal. Quero voltar amanhã de novo. Mas amanhã não pode, Sara. Tem que esperar mais alguns dias. Você pode marcar para o mês que vem. Tá bom. Então já vou deixar marcado porque eu não quero perder. Thaís, se vocês gostaram, deixe o seu like, que eu volto pra fazer mais tratamento aqui. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Um beijão, amiguinhos. Até o próximo vídeo. Tchau!